Boa. Boa máquina. É boa, muito boa. Gosto muito. Gosto muito. Nossa cobertura. O Super não abriu o canal? Integral TV. Super malandro. Já quer treinar e vazar. Estamos aqui com o Edivan. Superman. É, antes de tudo, nós realmente queremos trazer coisas mais inovadoras para o canal, tem várias novidades vindo aí, mas vocês têm que ficar até o final do vídeo para realmente entender o processo e aonde essas estrelas vão ir, que vão conquistar o mundo. Então bora, subscreva, deixe o vosso like, o vosso comentário e compartilhem, que é muito importante para ajudar todos nós aqui, que estamos fechados com vocês. Então bora, Edivan, fica à vontade. Isso aí, vamos treinar peitoral agora, né? E tentar acompanhar os caras aí, né? Tentar acompanhar. Tamanho do Men's Physique, né? Ainda bem que não tem limite de peso essa categoria, né, Rudi? O tamanho não, dele, né? Não, tá. 212 profissional, Men's Physique, né? Olha o parâmetro. Tá invertido, né? Agora, eu não quero que você faça o movimento no total, a gente vai tentar manter uma tensão. Então, quando chegar aqui, eu quero que você trave e contrai, mas não vai esticar o cotovelo na totalidade, vai deixar sempre um pouco, tá bom? Vamos lá. Dois, vamos. Tira dois. Vamos. Boa. Tira um. Perfeito. Pode ser hoje, vai. Vamos? Isso! Vamos? Cinco. Vamos? Vamos? Perfeito. Movimento. Mas a gente quer manter técnica, intensidade e volume ao mesmo tempo. Dessa forma você manter o peito o tempo inteiro contraído, né, Rudi? Tensão total. Sim, você não... Não dá descanso. Quando o cara alonga demais, querendo ou não, mesmo que esteja um pico de contração ali, o cara ainda descansa. E joga pro cotovelo, né? Exatamente. Aqui você não tem risco de... Olha o quanto eu sofri. Olha o meu cotovelo. Se eu soubesse o que sei hoje. Cinco. Seis. Sete. Vamos. Oito. Vamos. Vamos. Dez. Mudança de velocidade. Mais rápido. Dois. Três. Quatro. E um. Meu. Soltar. Agora vamos trabalhar nesse objetivo. Pancada pra cima. Sem brincadeira. Vambora. Você é Edivan. Você tem um nome agora. É só ver você lá em cima, mãe. Você é meio. Ganhar, vamos.
5. Vamos. 6. Vamos. 7. Um pouco de mudança de velocidade agora. 1. Bora. 2. Vamos. 3. Vamos. 4. Vamos. 5. 6. 7. Ainda mais rápido agora. 1. Vamos. 2. Vamos. 3. 4. 5. 6. E 1. 5. Cinco, dois, chupa. Esse de raiva, mais um de raiva. Isso, meu. É. Esse deve ser de dor também. Tá começando. Eita, você chegou lá, você é um dos melhores do mundo. Não deixa ninguém te fazer. Não deixa ninguém ditar o que, que você é capaz. Todo mundo vai criar uma meta. Ah, se entrar no top 10 já tá bom. Não tá bom, não. Você tem que colocar na cabeça tudo que você faz é para ganhar. Para mim, segundo, terceiro é campeão dos últimos. Para ganhar. Só isso que a gente quer saber. Ganhar. O que você faz tem que ser vitorioso na vida. Sua mãe não criou para você ser medíocre. Para ganhar. Tá bom? Vambora. Todos os séries matando. Vambora. Segura lá em cima. Um, dois. Bora. Um, dois. Vai. Um, dois. Vai. Um, dois. Vai. Bora. Bora. Mais um. Bom, parou. Fica aí. Você tira 10. Vambora. Bora. Agora que eu consigo. Quero que você segure 5 segundos lá em cima. 1, 2, 3, 4, 5. Agora rema, normal. Bora. Dois. Máximo. 3. Vamos. 4. Mais 1. Bom, soltou. Fica aí. Quero 10 segundos lá em cima. Bora. Segura, segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pam. Bora. 1, 2, vamos. 3, vamos. 4 e 1. Boa. Fica aí. Fica aí. Sai não. Então a gente nem é Mr. Olímpia. Não precisa ser Mr. Olímpia. Você é Mr. Olímpia. Pera, pera, pera. Yep, vai, segura, fica lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quero pump. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 1. Boa. Boa. Caralho. O peito já mudou. Deixa super, você descansa lá. Trata para depois. É isso aí. Ó, eu gosto de colocar o peso, jogar, fazer tudo por eles. Mas aqui eu quero 100% deles. Aqui é o máximo. Arrancar o couro deles. Traco, o Rudy é sempre satisfatório porque... É, ele tá sempre tirando algo da cartola, da manga, né? Trazendo um truque aí pra acabar com a gente. Vê que é um treino com grandes cargas, muita variação de movimento, muita técnica apurada. É um treino de alto nível, profissional, de verdade. Eu dou graças a Deus, eu aprendi com os melhores do mundo. Eu, tudo isso que eu, a bagagem que eu tenho realmente foi ter curiosidade, ter humildade para perguntar. E está a somar com eles, eu aprendo com eles todos os dias, eu aprendo com o Super, com o Edivan, com o Rafael Brandão, com todo mundo. Então é a importância de realmente ter humildade e chegar a falar o que é que funciona para você, Super. Super dá umas dicas, eu vou utilizando, vou ver o que é útil, o que é que dá para utilizar e todo mundo é muito individual. Então eu tenho que descobrir o método de cada um e as formas de cada um fazer, mas o Super não precisa ensinar nada, que a técnica dele é boa demais. Vamos? 5. 6. Vamos? 7. 8. 2. E 1. Boa. Solta. Coloca a meia. Beleza. Bora.
10 segundos no, na isometria. Dez no pump. Vamos! Seis. Vamos, super. Sete. Você é campeão, porra. Oito. Dois. E um. Perfeito. Uau! Nossa. Muito boa. Tá louco. Eu amo essa porra, mano. Obrigado, super. Obrigado, Edivan. Quero que pique contração, a descida controlada. Pique contração, descida controlada. Tá bom? Exato. Quero que sempre você tenha domínio, você rompe mais fibras aqui. Entendeu? Quando a gente for tentar colocar a densidade, aí a gente já vai pra máquina, já faz contração. Aí a gente esmaga, mas aí, como é peso livre, eu prefiro que você tenha um controle na descida. É. Chegar ali, vai fazer transpirações, meia boca, vai empurrar o resto. Não, você tem que estar realmente recuperado para fazer a série, tá bom? Os caras acham que o meu trabalho é fácil. Eu cheguei em casa caputado, assim. Mas eu gosto, eu faço o que eu amo. Quero ver o sucesso deles. Eles dando certo, eu fico feliz. Simples quanto isso. Importante, até falar para o público, até para todo mundo ficar ciente. Hoje você está dando auxílio pro Christian Figueiredo todo dia, pro tá. Diego. O Edivan quando Edivan. Vem, pro Diego clássico, pra todo mundo mim, do time, né? Bruno Santos. Então todo hoje o Rudy é um grande responsável do time estar aí fluindo, trazendo grandes resultados, evolução. Olha o que o Edivan evoluiu tão curto espaço de tempo. Assim, é bom. É seu trabalho. Eu quero sumar. O Diego, né? Diego, meu Deus do céu, o que é aquilo? Yep. Vamos lá, Edivan, seu vamos. Domínio. Seu domínio. Lembra de tudo, vai, cara. Foi errado nesse daí. Vai. Certo. Caralho, Edivan. Isso. Vai, ainda dá. Tá bom. Tira dois, tira dois. Sai, faz. Boa, esse polipe, esse polipe. Isso. Mais um. Isso. Ah, moleque. Aí sim, ó. Uau. Uau. Tem como não se motivar, né? Olha o tamanho dele. Caraca, meu. Olha a caixa. Sinistro, mano. Olha a caixa dele. A caixa tá maior que a minha. Mas isso é bom, motiva. Ele falou que você é meu. Você já não precisa crescer mais. Agora é só densidade, densidade, lapidar, lapidar, refinamento, refinamento. Você é muito grande. Eu tava com o Brandon, ele é metade do que você é. Na moral, e ele elogiou vocês pra caramba. Você, o Vini, elogiou imenso. Então, irmão, ele sabe muito bem da qualidade que o Brasil está chegando e ele está bem ciente. E ele é um cara inteligente, ele estuda todo mundo. Ele não é um cara que fala, ah, não, vou só focar em mim, irmão. E o cara está a estudar todo mundo. Quando ele chegar lá, eu vim com o package completo. Então, o cara está ciente. Estudar a plataforma é muito importante. O cara que fala que não estuda, só estou focado em mim, o cara vai ficar no escuro.
Quem fica no escuro toma pancada, tu não sabe de onde tá vindo. Então, estuda também. É muito importante. Máquina, cara. É isso mesmo. Deixa eu tocar o terror. Bora. Arranca. Já era, caralho. Nossa senhora. É muita pressão, mano. A pressão o tempo inteiro. Ele se ajeita aqui com peso. Não sei se você pegou a braguinha. Meu, não tem como você escapar. Armadilha do Rude Boy. A minha armadilha, eu coloco o meu peito na bala. Eu fico debaixo da máquina, onde ela trava. Quando ela trava, ela só consegue fazer esse movimento aqui de contração. Então não consegue fazer o impulso com o tríceps. Ela não consegue fazer isso. Então eu deixo o peito estufado, ombro sempre para... Faz uma rotatória onde você realmente encaixa a escápula. Aí você já fica na posição onde tem contração total. A partir daí, só o braço fazendo movimento. Mente físico da Tenai Bodybuilder. Mente físico sou eu. Tá louco? Mente físico é a gente. Oh, meu Deus. Essa não.
mais explosivo. Bora. Bora. Perfeito. É isso. Pode ir, super. Bora. Ai. É isso mesmo. Nossa, dá falha total. Falha total, mano. Bora, pump agora. Vamos. Três, dois. E um. Nossa. Bora, nada super, tá fácil. Bora, dois. Bora, um. Agora 10 no pump. Vambora. Um. Dois, três, quatro, vamos super, cinco, vamos, seis, vamos até o fim, sem desistir, seu cara, mano, seu cara, bora, mais uma, e mais uma, ah, isso, nossa, abriu 10 centímetros de caixa, mano, caralho, é bom, não é? Cara, eu treino sozinho, eu me viro, mas quando tem um profissional igual o Rude Boy do lado, é outra resposta, é outro treino, é outra mentalidade, que o seu corpo tem que se acostumar ali na hora, se adaptar, e isso vai trazer evolução, entendeu? Porque vai tirar você da zona de conforto. Mas na moral, tá fácil pra mim. Quem realmente gosta, realmente tem essa percepção, eu mostro uma vez, os caras já estão voando, então eles facilitam o meu trabalho, realmente dá-me um prazer enorme saber que o cara tem uma técnica boa, tem uma contração boa, realmente tem que sentir o peso, todo mundo quer, ah não, tem que treinar com carga, mas irmão, tem que realmente sentir, ter uma contração, é, conexão mente e músculo, realmente tem que ter essa ativação. Se não estiver ativando, reduzam um pouco a carga, sintam primeiro e vão progredindo, aumentando a carga. Mas para mim está fácil. Os caras sabem treinar, então para mim é só direcionamento, ficar dificultando a vida deles com contração, o resto eles já fazem sozinhos, são umas máquinas, mano. O mais importante é estar disposto a aprender, né? Quando você está disposto a aprender, aí você tem isso aqui, ó. Mentalidade de campeão. Mais um. Puta. Última posição. Treinando de peito, amassado. Meu Deus do céu. Sempre uma surpresa. É um aprendizado treinar com o Rude Boy. Cara, agradecer demais a você pela essa força. Esse mindset que você passa, essa técnica, esse conhecimento todo. E tá refletido no bichão aí, olha o tamanho dele, né? Gratificante ver a evolução dele aqui, né? Eu já admiro, já estive muito perto do Edivan, o Ed hoje, e sempre vi esse potencial dele. E eu quero somar, irmão, quero realmente ajudar cada vez mais. Ele vai para o primeiro Olímpia e ter uma pessoa que realmente já esteve lá e conhece todos é sempre útil. O que é que eu falo? Porque quem esteve lá realmente já entende como é a plataforma, como é que são os caras. Então, se eu puder ajudar o Edivan a chegar lá no melhor dele, mano, não tem preço. Tem preço. E o feeling que o Rude Boy tem é absurdo, né? Um cara que tem um conhecimento, tem todo ele conhece muita gente, então ele vê todos os atletas de perto, já viu vários atletas. Ele tava com um atleta Mr. Olympia um tempo desse aí. Então, assim, treinar com o Rude Boy, ouvir todos os conselhos, todas as dicas que ele tem a passar para mim, um aprendizado que eu tenho sempre gratidão por isso. Então eu quero agradecer ao Rude Boy, ao Superman e a todos que de alguma forma estão aí somando nessa preparação. E é isso. Obrigado a todos. Vamos, antes de dar obrigado, vamos levar esse moleque chegando.
Acompanhem, mano, a saga do Divan até a Olímpia. Garanto pra vocês que vão aprender muita coisa. Pô, a história desse moleque é de arrepiar, entendeu? Então, onde já se viu um cara que veio lá de abóbora, né? Usando a namorada como peso pra treinar. E hoje tá no maior palco do mundo, representando o nosso país, a nossa marca, o nosso esporte. Então, é isso, cara. Isso é a essência de verdade do negócio. Agradecer demais a você, Divan. Tamo junto, mano. Obrigado, viu? Galera, se vocês querem ver essa saga do Edivan, deixa nos comentários aí. Realmente, toda a time está a trabalhar em prol dos atletas chegarem no melhor no Mr. Olympia. Então, eu acredito que dá para documentar todos os atletas até chegar no Olympia. E acredito que vocês queiram ver todo esse processo. Se realmente vocês querem assistir isso, deixa nos comentários. Vocês vão dar força para todos os atletas que estão levantando e estão levando a bandeira do Brasil, uma nação enorme, lá para o melhor palco, que é o Mr. Olympia. Tamo junto.